Então, gente, eu sou o Ramon, lá da página Asas do Leitor, e bem-vindo ao nosso canal. O vídeo de hoje eu vou separar algumas perguntas que eu recebo frequentemente lá no Papo com Asas, que é aquela caixinha do Instagram que eu faço lá sempre. Acho que eu faço no sábado ou domingo de cada semana. Então, eu vou fazer aqui. E a primeira pergunta que eu mais recebo é quantos anos eu tenho? Eu tenho 21 anos. Eu fiz 21 em 14 de janeiro desse ano. A segunda pergunta é: desde quando você lê? Eu leio basicamente desde aos 7 anos. Eu lembro que na minha escola tinha a professora de português passava tarefas pra gente ler e tinha muita revista em quadrinho do Maurício de Souza, Turma da Mônica, o Cascão e tudo mais. Então, eu peguei firme mesmo, eu gostava, tipo assim, ficar em casa. Eu lembro que eu assistia Todo Mundo do Cris na Record, que passava à tarde, e depois eu já lia uma revistinha todinha. É lógico que HQ é mais fácil de se ler, né? Ainda mais pra uma criança, quando tá empenhada. Mas eu acho que tudo começou dali. Então, desde aos 7, através de Turma da Mônica, do Maurício de Souza, que inclusive eu gosto bastante, e o filho dele já me notou pela página. Vocês acreditam nisso? O Mauro, que é o filho dele. É, me pergunta também se eu sou gay. Eu não sou gay. É, uma coisa que rola bastante no meio literário é que a maioria das pessoas que seguem atribuem o ato da leitura como se a pessoa fosse homossexual. Eu acho que esse conceito já foi ultrapassado há muito tempo. Eu sou hétero, eu gosto de ler. É, começou com um hobby, mas depois se tornou uma paixão e eu leio bastante, graças a Deus. Você namora? Sim, eu namoro, tenho um relacionamento, inclusive essa foto aqui é devido a ela. Tem um relacionamento de quase 4 anos. E o povo gosta muito de ver ela na página, mas, né? É, ela não fica aparecendo muito. A próxima pergunta é: quantos livros você tem na sua estante? Nenhum. Primeiro que eu ainda não tenho estante. Eu tô pensando em comprar uma. Ou criar uma, porque eu já tentei criar uma, eu acho que eu vou mostrar em outro vídeo. Eu criei uma com aqueles caixote de verdura, fruta. Deu certo. O problema que ela ficou pequena e também a altura dela ficou muito baixa. Então, assim, se eu fosse colocar os pezinhos maiores, ia ficar um quanto desproporcional e feia também. Então, eu não quis fazer, mas tá aqui, ó, bem do ladinho. Fica bem baixinha, mas dá pra colocar umas coisinhas. É, e eu não tenho estante, mas eu acho que eu tenho cerca de uns 60 livros. Eu tenho muitos espalhados com minha tia emprestado, mas o restante eu guardo aqui dentro do guarda-roupa, que fica enfileiradinho assim. É um estante dentro do guarda-roupa. É, mas eu não tenho estante. Eu acho que eu tenho cerca de 70 ou 60 livros. É, a próxima pergunta: qual é o seu gênero favorito? O meu gênero favorito é, ao longo do tempo, eu fui mudando. Primeiro eu gostava muito de HQ, aí eu larguei porque eu já cheguei numa fase de jovem adulto. Eu comecei a mudar o pensamento, mas eu amo HQ ainda. Inclusive pretendo comprar para trazer para a página. Eu gosto de suspense, romance policial e thriller, mas o problema de thriller é que eu gosto só do Stephen King. E mesmo assim, ultimamente eu ando tendo algumas decepções com as obras deles, principalmente as mais novas. Mas eu gosto de thriller, fantasia e romance. Agora entrou numa onda de ter romance de época, romance contemporâneo. Eu acho que eu compro. É, eu prefiro
Não sei, eu acho que eu fico com o contemporâneo. Mas agora tem uns lançamentos que é só romance de época. Eu acho que não cabe muito, assim, dividir o romance em certas vertentes. Eu acho que romance é romance, ponto final. A não ser que, aí entra outro caso que eu gosto muito de ler Zíbia Gaspareto, que é romances e histórias ditadas por um espírito, você acreditando ou não. É, e entra o romance espiritual. Aí sim, romance espiritual, romance espírita, eu acho que cabe porque ele é diferenciado da matéria do romance contemporâneo, de época, que eu acho que assim, romance é romance em qualquer coisa. Eu gosto de romance e fantasia. Não sei se eu falei fantasia, mas eu gosto muito. É, a próxima pergunta. Autores favoritos. Não sei se eu coloco todos. Vou citar alguns aqui e depois eu volto com outro vídeo citando todos brasileiros e internacionais. O primeiro é o Tio Nick, Nicholas Sparks. Eu gosto do Tio King, que é Stephen King. Também eu gosto de Machado de Assis, que é brasileiro. É, Carlos Drummond de Andrade, que é brasileiro. Jorge Amado, que é brasileiro. E tem um outro que eu gosto bastante, mas não estou conseguindo lembrar o nome. Esses cinco, eu tendo um livro por ano para ler, para mim já está excelente. Que eu gosto bastante. Sua saga favorita? Eu tenho uma coisa a contar. Em saga favorita, eu prefiro Percy Jackson, porque eu já li todos. Eu li todos pelo telefone. É, não tenho nenhum, por incrível que pareça. Foi quando eu entrei no universo de fantasia e aventura, e eu gostei bastante, porque tem mitologia. É, eu gosto muito desses assuntos. E também tem Harry Potter, mas Harry Potter eu só li o primeiro e o segundo livro. Então, tô deixando a desejar como fã de saga. Próxima pergunta. Mas eu acho que tem outros aí que eu não tô lembrando. A próxima pergunta é: como surgiu a ideia do Asas do Leitor? É, eu já contei lá no Instagram e foi o seguinte: eu tenho um amigo meu da Bahia, eu sou de Minas Gerais, ele é um amigo meu. Que eu conheço ele desde 2013. A gente se conheceu no Fandom, que é fã-clube, pra quem não sabe, de algum artista. É, não era do Michael nem do Prince, que tá mais em cima. Mas a gente tava conversando sobre livros e entrou o assunto assim de youtubers que faziam trabalhos literários e tal, tal. Aí ele foi e falou bem assim: Nossa, já que você gosta tanto. É por que você não faz um Instagram que era, na época era Bookgram, o mais comum. Hoje já tem Bookstagram, já tem IGGram, IGBook, tem tudo mais. Aí a gente foi e criou essa ideia de que, a princípio os dois tomaria conta da página. Só que ele saiu do Instagram, ele não tem perfil mais. E o primeiro Instagram que a gente criou era Asas de um Leitor, mas como ele foi derrubado, aí eu fui e criei o Asas do Leitor. A nossa amizade continua, vira e mexe eu conto algumas coisas para ele que aconteceu com a página recebida e tal, tal. E a gente continua sendo muito amigo, ele é muito fã da literatura, e assim surgiu Asas do Leitor. Que antes era Asas de um Leitor. A última pergunta aqui eu fiquei surpresa porque eu falo e não falo muito de música na página, mas eu acho que creio que tem muita gente que gostaria que eu falasse mais. Mas quando você envolve fandom, pode gerar muita treta, muito atrito. Então eu fico um pouco mais distante desse assunto. A próxima pergunta é: que tipo de música você mais ouve? Eu gosto de ouvir mais música pop. É, inclusive aqui é um quadro do Michael, sou muito fã. Tem um outro quadro por aqui também.
E esse aqui, ó, deixa eu ver. Esse aqui é um do Prince, que não tá aparecendo. Mas eu escuto muito pop, muita MPB ou pop leve, que tem no Spotify aquelas playlists eu ouço. Teve uma época que eu era muito fissurado em sertanejo, mas eu praticamente cortei da minha lista. E eu escuto indie. Acho que indie rock. É indie rock que surfa ali entre Lana Del Rey. Tem uma banda que eu tô escutando música muito, que é de uma série que eu assisti esses dias. É Any of the World, alguma coisa assim. Ou Off the Moon. Alguma coisa assim, né? Alguma coisa. Depois eu posso fazer um vídeo. Eu escuto muito pop, muita MPB, pop leve, indie rock, eletrônica e música em geral dos anos 80. Sou muito fã, eu escuto qualquer coisa. Eu gostaria de estar escutando mais discos assim lançados, mas eu também não tô muito nessa, não. Inclusive, eu tô num projeto aí de comprar discos. Eu queria muito, gente. Eu tô pedindo aqui, e o universo vai me ouvir. Eu queria muito a parceria com o Sebo, porque o Sebo tem disco de vinil, tem o CD, tem livro, tem HQ, novos, usados. De terceiros que vai trocando. Eu crio muita parceria com o Sebo. E o universo, ó, joguei pra tu. Tu vai me devolver a solução. Então, gente, esse foi o vídeo. Eu quero pedir desculpa a vocês aí, porque não vai ter edição, mas eu acho que ficou um vídeo bem legalzinho. Me segue no Instagram, que eu vou deixar abaixo. É no Asas do Leitor, tem o meu perfil pessoal. E também espero que vocês vejam esse vídeo e compartilhem com alguém, porque em tempos de quarentena eu já tô fazendo de tudo. E um beijão para vocês, até o próximo vídeo.